certo com vocês? Gente, tô na estrada, mas eu já tô indo pra outro lugar, tá? Não tô mais em Pedro Juan. É, a gente saiu de Pedro, era umas meio-dia, 10 pra 1 mais ou menos. Deixa eu te contar, gente, tô lá desde ontem, sábado. Eu tô meio perdida nos dias, vamos ver. Hoje é dia 17, tava desde ontem no dia 16. E aí eu logo pensei, cara, eu tenho que gravar alguma coisa legal pras meninas. Eu falei assim, e se eu fizesse um tour, então? E se eu fizesse um tour pelas makes do Shopping China? Porque tem muita variedade em marca, gente, tá? Tem Lancôme, Urban Decay, tem MAC e várias outras que eu não vou lembrar agora. Mas eu gravei em todos os setores. Pera aí, gente. Mas eu gravei em todos os setores pra vocês, tá? Tudo, tudo, tudo. Até algumas marcas que eu não conhecia. É, pra quem não sabe, a distância de Pedro Juan Caballero e da minha cidade é uns 200 e pouquinhos km. Eu vou colocar aqui abaixo pra vocês terem uma noção melhor, tá? É, Pedro Juan, pra quem não conhece, pra quem nunca foi, é do lado de Ponta Porã, que é uma cidade também aqui no Mato Grosso do Sul, tá? Gente, o áudio pode estar ficando um pouquinho ruim, mas é porque eu tô na estrada, tá? É, Pedro Juan fica do lado. Fica do lado de Ponta Porã, tá? Tipo, é divisa. Atravessou a rua, já é o Paraguai. Então é uma cidade bem bacana. Eu amo ir pra lá sempre. E eu nunca gravei nada pra vocês. Eu morria de vontade de gravar alguma coisa. Até, deixa eu te contar. Se vocês gostarem muito desse tour pelas maquiagens, uma hora que eu for pra lá, eu posso gravar um tour pelas bolsas. E tem muitas marcas de bolsas bem tops, bem legais, lindas, fiquei apaixonada. Tem Michael Kors, tem Gucci e outras que eu não vou lembrar o nome, Chanel também. Então eu posso gravar pra você um tour pelas bolsas, ou uma hora gravar pra vocês em outro vídeo, porque eu quero gravar tipo vários tours pra vocês. Em outro vídeo eu posso gravar pra vocês tour pelas roupas, porque tem muita marca legal também lá. Tem Tommy, tem Lacoste, tem Coca-Cola. Então tem tipo assim, tudo que é novidade chega lá, entendeu? Então tem muita coisa bacana. É, pra falar pra vocês também um pouquinho da cotação do dólar. Tá super caro o dólar, tá super alto. Tá 4,2 o dólar. Tá muito caro esse dolinha. Eu quase não comprei nada, tá, gente? Por isso que eu nem vou fazer um vídeo de comprinhas específicos do Paraguai. Mas foi isso, gente. Fiz um tour pra vocês bem completinho. As meninas, gente, as vendedoras, são um amor de pessoa. Até algumas começaram a me seguir no Insta, tá? Ah, eu vou colocar alguns nominhos aqui pra vocês irem lá e seguirem elas, porque elas são muito fofas. Nossa, me ajudaram em tudo. Falaram, nossa, fala pras meninas desse batom, ou fala pras meninas desse batom específico, sabe? Então, tipo, vocês viram até que eu me maquiei no meio do shopping. Elas me disponibilizaram uma mesinha, camarim, sabe? Pra eu gravar tudinho pra vocês. Fiquei muito feliz, muito acolhida por elas. Quebra-mola, gente. Pera. Vocês vão, tipo assim, se perguntar, nossa, mas por que você tá gravando essa introdução meio vlog, meio assim na estrada? Gente, eu tô muito ansiosa pra vocês verem o resultado, porque ficou muito bacana. Por isso que eu tô gravando assim em tempo real, sabe? Porque eu quero chegar em casa e já editar pra vocês. Eu me senti muito acolhida por ela, gente. Mas foi isso, foi muito especial. Eu espero que tu goste. E bora lá acompanhar esse tour comigo, tá bom? Olha, gente, começando aqui por Lancôme. As bases são super famosas, olha. Sombras soltas por R$8,95. Os pós por R$47. Essa paleta aqui, ó, por R$76,95. Aqui alguns batons.
Gente, começando por essa primeira parte aqui dos batons, tá por R$19,50, ó, várias e várias cores. Tem desde o mais tchan até o nude, olha. Aqui são os batons, ó, líquidos mates por R$21,95. Aqui alguns iluminadores, olha, que cores lindas, por R$39,95. Os pós também, ó, por R$34,95. Tem uma variedade bastante, ó, de cores. A base da Pro Longwear por R$39,95, ó, bastante tons. A Studio Scope também por R$39,95. A famosíssima da Studio Fix por R$34,95. Vários tons também, ó. E aqui já entra os delineadores, lápis, as máscaras de cílios. Quando eu fui pro Rio, eu testei essa verdinha aqui na Sephora, muito boa. Ela tá por R$27. Aqui são alguns pigmentos, ó, tem por R$38, R$29. Corretivo da Pro Longwear, R$27,95. Da Studio Fix também, que é super famoso. Ele tá por R$27,95. Ó, gente, tem as paletas também pra contorno, pra iluminação, R$48,95. Aqui tem algumas sombras soltas também, R$21,95. Olha, aqui essa parte é da Too Faced. Essa paletinha aqui por R$87. Essa outra super fofa de coraçãozinho por R$77,95. Corretivo da Tarte, gente. Esse corretivo é super famoso. Tá por R$48,50. As máscaras de cílios por R$45. Essas paletas aqui lembram muito minha infância, de quando eu tinha aquelas paletas que vendia tipo em barraquinhas mesmo, sabe? E a Too Faced lançou também por R$67,50. Essa daqui é um pouquinho mais cara, ela é mais cintilante. Ela tá por R$73,95. Aqui também tem o da Beauty, gente. Olha, essas paletas de iluminadores por R$79,50. Essa paleta também por R$115, olha. Essas cores que eu amo, vermelho, rosa, que dá pra fazer um côncavo bem legal. Tem essa menorzinha por R$52,95. Tem da Morphe também, $31, olha. Tem essa com as cores mais neutras, tá por R$37,95. E tem essa paleta de blush, iluminador, contorno, que dá pra fazer também por R$43,95. Falando um pouco de pincéis pra vocês, tem da Sigma também por R$27,95. Tem esse daqui que é por R$21, que ele é um pincel de blush. E tem esses também, ó, pra contorno, que é super bom. Eu tenho um desses, só que é da Marissad. E tem vários modelinhos também, ó, de 19, de 20. Varia muito o preço. Olha, tem até um perdidinho aqui da Camila Coelho com a Sigma da coleção Night Light, eu acho que é o nome. Não dá pra ver direito, mas é um corretivo, ó. Gente, olha essas paletas que lindas, super coloridas, super artísticas. E elas estão por R$57, essa daqui ela tá por $45, mas olha que lindo o design delas. Os batons da Lime Crime por $31, ó, tem bastante cores. Alguém já viu essa marca da Elizabeth Arden? Nunca tinha visto falar. Mas aqui também tem, ó, bastante variedade de produtos.
Clinique também vocês vão encontrar aqui, ó, as bases por R$37,95. O pozinho translúcido por R$25,95. Aqui tem o pozinho banana, que é super famoso também, por R$45,95. E tem da versão menorzinha por US$38, olha. Olha, gente, que gracinha esse press kit da Lime Crime por US$49. Vem 3 minis, muito fofo, né? Os blushes por R$23,95. Essas máscaras de cílios, se eu não me engano, essa verdinha e essa daqui são de tratamento, tá por R$17,95, e a black também tá por R$17,95. Os batons da Kylie por R$36,00. Tem uma linha completíssima aqui da Kylie, gente. Tem delineador por R$35,95. Tem esses batons metalizados por R$63,00. Tem de várias e várias cores, olha. Os iluminadores, ó. Eu acho que é blush ou iluminador, não sei ao certo. Mas olha que cor linda esse dourado. Tá por R$41,95. Olha esse iluminador dourado, gente, que lindo. Essa paletinha do R$61,50. Urban Decay também. Esse corretivo eu já ouvi falar muito bem dele. Ele tá por US$51. Esse trio aqui também de blush, iluminador e contorno tá por US$58,50. E é claro, esses clássicos, né, com essa caixinha aqui que é super famoso também, tá por R$58,95. Essa paleta, né, que é super clássica também da marca, tá por R$77,95, que é mais cores neutras. Essa daqui eu acho que pode ser um fixador de sombra, né, com umas cores. Não são cores tão versáteis, né, mas ela tá por R$38,95. Compensa porque já vem com o fixadorzinho de sombras, né. E aqui, é claro, mais que clássica que essa, tem a 1, a 2 e a 3 também, tá por R$79,95, ó. Essa daqui, gente, ela é lançamento, ela é super minha cara, né, como vocês sabem, nas minhas makes. Tem cores bastante terrosas, vermelhadas, sabe, que eu tô amando fazer make com elas. Aqui também tem a Anastasia, gente, olha só. Se eu não me engano, esse é um corretivo de alta cobertura, ele tá por R$37,50. Aqui tem batons líquidos mates por US$27. Esses daqui eu acho que são mais hidratantes, né? Até pela textura que tem por fora. Ele tá por R$34,95. Aqui essa, olha eu aqui, essa paletinha de iluminadores por US$81. Esses quartetos aqui também, R$76,95. Paletona super gigantesca com várias tonalidades da Anastasia também. De contornos e iluminador, né? Pra fazer a iluminação do rosto, tá por R$66,95. Os pigmentos, gente, eu uma vez me maquiei, na verdade a pessoa me maquiou com o pigmento da Anastasia, super durou e super deixou muito brilhante, sabe, por US$35. E aqui também tem algumas paletinhas, ó, essa por US$84, essa mais neutra por US$76. Tem pouquíssimas coisas da Inglot também, mas tem, ó, esses contornos com blushes, R$49,95. O diluidor, se eu não me engano, também por R$25,95. E aqui são algumas sombras soltas, ó, por R$35,50. E o delineador, né, gente, que é super famoso e ótimo, por R$25,50. Tem essa marca também, gente, que se chama Etrebel, que eu nunca ouvi falar. Mas, ó, tem bastante variedades em produtos. Base por R$11,95. São preços mais populares, né, olha.
os batons também. Eu acho que esse lado é tipo a cor e alguns vêm com só gloss. Por exemplo, esses três aqui, ó, tá saindo por R$12,95. Aqui, creio eu que são os batons líquidos mates por R$6,95. Aqui os balas por R$10,95. Aqui são alguns lápis, creio eu que esses aqui são de sobrancelha por R$4,95. Essa paletinha aqui, ó, por R$11,95. Tem essas mais pra smoking, mais neutras, né, por R$15,95. E aqui são alguns pós, R$17,95. Aqui um blush mais mosaico por R$22,95. Do outro lado, tem também uma grande variedade em Maybelline. Esse corretivo super famosíssimo, né, que deixa uma cobertura bem legal, mas com aspecto mais luminoso, né, mais natural, tá por R$15,95. Tem alguns pincéis também, ó, por US$5,95. Alguns lápis pra sobrancelha por R$9,95. Delineador, que vem o kitzinho já com pincel, por R$12,95. E também tem uma intensa variedade em máscara de cílios, olha. A T Colossal, que é super famosa, por R$9,95. Tem essa também, a Big Shot, por R$12,50. Gente, aqui também tem L'Oréal Paris, que são marcas de farmácias, né? Que são marcas mais fáceis de encontrar, né? Olha. Aqui tem a base super famosa da marca, que é Super Stay, por R$21,50. A Fish Me, por R$16,95. Olha. Tem de vários tons. Tem paletinhas também da marca por R$13,95. Só que essas daqui são da Maybelline, tá? Blushes também de várias cores por R$11,50. Pó por R$13,95 da linha da Fit Me. E essa daqui é uma paletinha da Maybelline de contorno, blush e iluminador por R$12,95. Aqui são corretivos de vários tonalidades, né? Verde, amarelo, laranja, o que sua pele precisar, né, no momento. Tá por R$14,95 da Maybelline. Paletinha de sombra da L'Oréal por R$33,95. Bronze, US$25. Gente, olha que linda essa paletinha aqui, ó, de iluminadores por R$34,95. O BB Cream, que hoje eu tô na minha pele, por R$11,95. Tem de todas as tonalidades. BB Cream da Misha também, gente, por R$19,95. E aqui, claro, uma grande variedade em cores de batons da L'Oréal Paris por R$13,95. Esses são os líquidos mates. Esse daqui eu não sei bem qual que vai ser a textura dele, mas ele tá por R$14,95. Gente, algumas marcas eu não tô falando o que eu não sei bem, é porque realmente não tem escrito o que que é, tá? Aqui são alguns batons em bala por R$13,95. Aqui tem mais alguns, que são os mais, assim, conceituados da marca, né? Mais famosos, por R$11,95. Do outro lado, na outra seção, a gente vai encontrar Revlon também. Os pozinhos por R$9,95. As máscaras de cílios por R$8,95. Essa é de R$9. Essa azulzinha aqui também é de R$9. Delineador líquido por R$8,95, o em gel por R$9,95, kitzinho de sobrancelha por R$11,95. Aqui também é um quartetinho de sombras por R$7,50, olha. Tem de várias cores, cores mais coringas, né? O preto, o marrom, o bege.
Eu nunca tinha visto as máscaras de cílios da Dermacol, tá? Na promoção por R$7,95, que são essas daqui, ó. Essa base aqui da marca Notch também, eu nunca tinha visto, tá? Por a base R$13,95 e o corretivo por R$12,95. Aqui também tem alguns quartetinhos, ó, da Revlon por R$7,95. Creio eu que esse daqui também é corretivo, só que esse é da Dermacol. É delineador também da Dermacol por R$13,95. Alguns batons da NYX também por $10. E virando um pouquinho aqui do outro lado, tem uma coleção bem completa da NYX. Base por $12. É, paletinhas de corretivos de $12,25. Os batons líquidos mates da NYX por $8,95. Os batons em bala por $8,50. Os blushes mosaicos também, olha cada cor linda. Essa daqui deve ficar uma bochecha bem coradinha, né, gente? Tá por R$9,95. As sombras soltas por R$19,95. Essas paletinhas aqui, ó, por R$13,50. Só que essas aqui são da marca Notch, que eu falei, que são dessa base aqui, ó. Essa daqui. Então, tem as paletinhas também, que são essas daqui. Ah, gente, as sombras soltas também são da marca Notch, tá? Não sei se é assim que se pronuncia. Tem essa paletinha da NYX também para contorno e iluminação por R$19,95. Tem o pó translúcido por R$14,95. Tem pó compacto também por R$14,95. Gente, é esse nome aqui, ó, Notch. E a vendedora aqui do shopping, ela me explicou que essa marca é uma marca turca. Então ela não é tão barata, mas também não é tão cara. Então, ó, tem blushes. Eu não tinha visto que tinha um combo só da Notch. Então tem os blushes por R$12,95. Tem bases também, ó, R$18,50. É um preço legal, né? Batons em bala por R$10,95. Mais cores aqui, ó. Esses aqui estão por R$7,95. Algumas máscaras de cílios por R$12,50. Essa paletinha aqui de contorno que eu pensava que era da NYX também é da Notch, que ela falou que tá meio misturado. Aqui também vocês vão encontrar a Dermacol, mas também com um combo só delas, tá? A base, que é super rebocão, tá por R$8,95. Tem várias e várias tonalidades. Tem os batons líquidos matte por R$9,50 da Notch, tá? Creio eu que esses aqui são iluminadores por R$12,50. Aqui também tem uma parte, gente, que é só de pincéis dessa marca que se chama Kala. Eu já tive um pincel Dual Fiber dela e que é super bom. Por exemplo, ó, esse kitzinho aqui lindo tá por R$23,95. Esses que lembram muito pincelzinho de unicórnio por R$9,95. Esse kit bem coloridão aqui também tá por R$18,95. Tem alguns também, ó, que eu vou filmar tudinho pra vocês. Esses aqui lembram muito os pincéis da Real Techniques e ele tá por R$15,95. Tem vários em oferta, gente, ó, esse kitzinho de 3 por R$15,95, ele tá saindo por R$12,95. E também tem esse kitzinho aqui, que parece que isso daqui é uma máscara de cílios, se eu não me engano. Ele tá por R$19,95. Olha esse kit, gente, que legal, vem 3 pincéis de rosto,
Esse daqui parece ser de olho, mas pode ser também pra delimitar a sobrancelha, pra passar corretivo. E vem, ó, com essa esponjinha de silicone. E também vem com esse limpador de pincéis, sabe? E facilita muito pra não ficar esfregando o pincel na mão na hora que for lavar, sabe? Aqui também, ó, tem as esponjinhas. Esse kitzinho aqui da Kala tá saindo por R$10,95. Esses aqui de silicone, que particularmente, quando eu testei, já até fiz um vídeo aqui pra vocês no canal, eu não gostei muito, mas ele tá por R$6,95. Cola pra cílios da Duo, tem a preta por R$8,95, tem a transparente, tem essa roxinha também que é super boa. E agora a parte do cílio, gente, muito barato aqui, da creme, tá por $1,95, ó, e tem vários e vários modelinhos. Olha que lindo esse. Eu fiquei apaixonada por esse, gente, olha só que lindo. Deixa eu focar direitinho pra vocês verem. Tem esses mais artísticos também, ó. Esse rosa aqui, ó, com umas purpurinas. Tem esse todo coloridão aqui, ó. E também tem as cartelas, tá? Que vem com 5 pares por R$8,95. Tem também esses pacotinhos, gente, pra acabamento de pele, que eu amo, que tá por R$3,50, ó. Vem vários, vem 32. É, tem essas mais redondinhas, ó, que vem com 12, que tá por R$4,95. Essa daqui eu acho que eu nem falei o preço, né? Tá por R$3,50. Tem assim também, ó, da marca Kala, que tá por $1,50. E esse daqui, gente, é aquele limpador de pincéis que tava junto com aquele kitzinho, sabe? Esse daqui ele tá saindo por R$9,95, ó. Tem roxo. E também tem esses menores, ó. Esses menores tá por $8,50, ó. Gente, essa sessão aqui me dá muita nostalgia, porque quando eu montei meu kit de maquiagem pra maquiar profissionalmente, eu vim nessa sessão aqui, que tem Milani, tem também Costal. Eu até tenho algumas maquiagens ainda da Costal. Eu tô vendo que também aqui tem muita maquiagem da Ruby Rose, e eu vou mostrar um pouquinho pra vocês verem. Olha, gente, tem bastante variedade de Milani também. Essas paletinhas, elas estão por R$15,95. Alguns batons por R$8,50. Tem por R$10,95 também. Ó, gente, aqui tem alguns batons da Milani. Tem por R$8,50, R$10,95. Eu acho que esses preços estão variando conforme as texturas, sabe? Tem aqui por R$13,95. Tem os embala também, que tem muita variedade de cores, que tá por R$8,95. Esses aqui também, ó, que são líquidos mates, por R$4,95, ó. Tem de várias e várias cores também. Aqui tem alguns lápis de boca por R$3,50, ó. Tem bastante cores até, ó. Olha esses iluminadores, gente, da Milani. Quando eu vim, não tinha muita coisa assim, da marca. Esse daqui tá por R$15,50. E tem várias e várias cores, olha que lindas. Alguns blushes mosaicos por R$15,50. Ai, gente, os meus blushes são desses aqui. Eu sempre uso com vocês em vídeo, vocês lembram? Esse daqui ele tá por R$8,95. Eu tenho esse daqui, ó. Esse que é um bronze, né? Que é lindo, tem algumas partículas douradas, que ele tá por R$12,95. Ó, gente, aqui são duo de bronze por R$11,95. Aqui são um trio de blushes por R$17,95. E aqui são primer, gente. Olha que legal. Tem o verde, tem o mais laranjadinho, tem o normal por R$14,95.
Esse daqui tá por 15 e esse verdinho tá por 12,95. Aqui também tem Concealer Perfect, que é a base da Milani, que tá por 13,50. Tem várias e várias tonalidades também. Pozinho translúcido que eu não conhecia ainda da Milani, tá por R$11,95. Os pós compactos da Milani por R$11,95. Ó, gente, esses pós eu achei bem legal, que dá pra você abrir ele assim, ó. E dá pra olhar a sua tonalidade bem certinho, ó. Esses pós aqui tá por 12 dólares, tá? Aqui tem alguns lápis, ó, por 12,50, 5,95. Delineador colorido por 5,95, ó. Pastinha de sobrancelha da Milani também, que eu não conhecia. Tem de 11,95, tem de 10, tem de 12,50, ó. Tem de várias tonalidades. Essa marca da farmácia também eu não conhecia, ó. Tem bastante variedade de produtos. Olha, tem um BB Cream também dessa marca, que é por R$8,95. Tem blush por R$3,95. A marca parece ser bem baratinha, sabe? Aqui tem alguns pós também soltos por... Solto não, né? Compacto. Por R$8,50. Aqui, ó, tem algumas paletinhas. Amei o design delas, super coloridas. Mas é de um material meio que de papelão, sabe? Ela tá por R$6,95, ó. Amei essa daqui, minha cara, gente, ó. Esses tons mais terrosos. Tem essa daqui, ó, que é mais pra um olho mais black, né? Com cinza, preto e um branquinho. Também por R$6,95. E aqui do outro lado tem Constal, gente, ó. Esse kit de pincéis, que vem com pincéis de rosto e olhos, tá por R$27,95. Tem do kit roxo, tem do verde e do azul. Agora esse daqui, ó, esse kit aqui da Constal, ele é bem mais completão, ó. Esse pincel leque, gente, maravilhoso. Tá por R$41,95. Ó, paletas assim também, ó, de cores mais neutras. Tá por $24. Essas daqui que são mais coloridas. Nossa, essa daqui é minha cara, gente. Mas, ó, eu acho que vem assim, ó. É tipo um estojo. Deixa eu ver se é. É tipo um estojo. Vem 252 cores. Eu tenho uma paletinha da Constal que eu sempre uso com vocês, que tá por R$25,95. Tem essas daqui, ó, que eu nunca tinha visto também, que é a Reverled Smoke. Sou péssima em inglês, como vocês sabem. Mas tá por $24, ó. E essas também. Pena que não tem expositor igual essa daqui, ó, né? Só tem a paletinha mais fechada. E, ó, gente, os pincéis da Ruby Rose, eu falei pra vocês, tudo muito baratinho também, ó. Mas eu acho que algumas coisas não compensa comprar aqui. Compensa mais no Brasil, ó. Pincéis maiores. Esses daqui também, ó, por R$7,95, R$8,50. Tem outra marca que é novidade, que é Almay, eu acho que é assim que se pronuncia. Mas creio eu que esse daqui seja uma base, que tá por R$12,95. E tem de outras linhas também, de bases, ó, R$12,95. Essa é um pouquinho mais cara, que ela tá por R$16,50. As Lágrimas de Unicórnio também tem aqui por R$11,95. Da marca Almay, que eu acabei de falar pra vocês, também tem pós compactos por R$13,95. Tem paletinhas de sombra. Amei essa daqui, gente, com tons mais vermelhos, né? Mais terrosos. Ela tá por R$14,95. Aqui tem mais Milani, essas sombras roxas, que tá por $1, gente. Nossa, muito baratinho. Tem sombras da Essence também, tem verde, tem roxa, por
é 95, eu não sei se é 100 cavos que pronuncia, né? Mas tudo bem. Mas é esse valorzinho aqui. Tem essa marca de batons aqui, ó, que é bem baratinha também, que se chama... Deixa eu colocar aqui pra vocês verem. Deixa focar. Deixa eu focar, foca. Que é essa marca aqui da Farmase Zen, que tá por, como eu falei, R$3,50. Olha, gente, que interessante. O que será que é isso? Será que é dois batons? Olha, gente, eu abri aqui e vi que são dois batons mesmo. Legal, né? Bem diferente. Tá por R$5,95. Dessa marca Farmácia também tem BB Cream de batom, gente. Que interessante, né? Nunca tinha ouvido falar disso. Que tá por R$4,50. Máscaras da Tango. Que essa marca, na verdade, é desenvolvida aqui no Paraguai mesmo. Que ela tá por R$3,50. Falando um pouquinho, gente, de bronzeador, esse spa de pernas tá por R$13,95. É super famoso. Mais batons da Milani em bala, que tá por R$13,95. Ó, aqui também tem essa paletona da NYX por R$55,95. Em várias e várias cores. Tem essa NYX Ultimate aqui por R$29,95. Tem essa mais neutras também, ó, de várias cores, por R$27,95. Olha, gente, aqui também tem Criolan. Vamos entrar na marcas ricas, né? Vamos lá. Aqui vocês vão encontrar Benefit também. Esse primer, que é ótimo, gente. É de você passar no rosto mesmo. Sabe aquelas colas em bastão? Tem a mesma sensação. Tá por $60. Tem o kitzinho de sobrancelha por R$44,95. Olha que linda, gente, essa paletona aqui, ó. Essa também, creio eu, que é da Benefit, que é esse design, né, mais diferentão, mais fofinho. Essa daqui tá por $155, tá? O contorno mais famoso, né, o bronze mais famoso da vida, que é esse aqui da Benefit, que tá por $89, tá? Esse press kit aqui, super fofo, com esse primer, que é o queridinho da marca, que tá por $78. Gente, eu acabei me enganando, tá? Esse kitzão aqui, ó, tá? Ele tá por $89. Não é só o contorno. O contorno, sozinho, ele tá por R$45,95, tá? Máscara de cílios por R$49,95. Esse blush mosaico, que deve ficar uma bochecha super coradinha, super linda, por $42. Tem também essa paletona aqui de R$39,95. É 95, só que é dessa marca aqui, ó, Revolution. Tem essa paleta aqui de iluminadores, que tem uns tons lindos, que tá por R$46,95. Não tá focando direito essa câmera, Jesus. Vamos entrar, né, na cara da riqueza, né, nas facadas de maquiagem. Vamos começar por Dior, que é essa base da Forever, que tá por R$48,95. Pozinho da Chanel por R$38,50. Os batons líquidos mates de R$51,95. Aqui também tem alguns esmaltes de R$35,95. Pozinho, pó translúcido de R$55,95. Iluminador R$59,95. Blushes R$44,50. Gente, tudo que eu tô falando aqui é em dólar, tá? O dólar hoje tá 4,02, tá? Então é só você fazer a conta que você vai saber o valor em real. Aqui também tem o pozinho da Dior Forever por R$57,95. Gente, o legal é que aqui você pode usar, né, os produtos. É tipo na Sephora mesmo. Então você pode experimentar vários e vários produtos. Olha, olha, olha. Ó, gente, posicionei aqui a câmera numa posição fácil, que a moça aqui do shopping falou que eu podia experimentar os produtos, né? Tô olhando aqui, mas é aqui. Gente, abusada que sou, a mocinha aqui me deixou experimentar os produtos pra mostrar pra vocês, tá? Como eu já tô com a pele preparada, então não tem muito o que mostrar.
Mas aqui tem algumas máscaras de cílios. Vou tentar testar por cima dessa daqui que eu tô. Essa daqui é a Dior Show Black Rose. Mas tipo assim, não dá pra ver muito bem, né? Por cima de outra máscara. Mas vamos ver se ela faz camadinhas. Tem alguns batons aqui também, blush, iluminadores. Nossa, como que é o nome desse pozinho aqui? Esse é Forever. Forever, né? Sim. Da linha da Forever. Tem os batons também. Ó, gente, esse daqui é da linha da Forever. Ele parece ser mais fininho, né? Sim. É bem fininho, bem gostosinho. Ele é mate. Ele controla a oleosidade da pele, né? Esse também tá aqui com pincel. Pra estar abaixo dos olhos, porque eu acho que ele já tá um pouquinho mais oleoso. É, ele é bem fininho mesmo, né? Super fino. Já tem efeito solar também. Já? Qual que é o efeito? 25. 25. A mocinha aqui do lado, ela tá me explicando que é, ele já vem com FPS 25. E eu, pela textura dele, eu tô sentindo que ele é muito, muito fininho mesmo. E esses são os batons, né? Esses são da Dior também, né? Esse é o último lançamento. Esse é o último lançamento. Embalagem vermelha. Ultra Rouge, né? O nome da coleção. Ultra Rouge é o nome da coleção. Ele tá por... Ele tá 37 dólares. Ele tá por 37 dólares, gente. Que é dessa embalagem aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem aí do vídeo. É dessa embalagem aqui, ó. Experimentar, né? Pra ver. Passar um... Que eu tô quase do meu tom. Esse daqui. A textura que eu sinto que ele é um batom bem cremoso, né? Ele é um batom bem hidratante, né? E ultra pigmentação. É ultra pigmentação também. Tem alguns blushes também, né? São bronze, esses são de cores e esses são os mosaicos. Ah, são os mosaicos. Esse aqui dá até pra fazer como iluminador, né? Sim, ele é muito lindo. Esse é da coleção da Forever também. Não, esse é Nude Air. Nude Air. Ah, sim. Olha, gente, que lindo esse blush aqui, ó. Na verdade, dá até pra usar como iluminador, ó. Deixa eu ver se vai focar pra vocês verem. Que é dessa embalagem aqui, gente. Olha que linda. Esse tá por 49 dólares. E esse aqui tá saindo por 49 dólares. Foi, é o mesmo. Esse daqui é o da amostra, né? E esse daqui tá lá embaixo. Deixa eu passar pra vocês verem. Vou usar como iluminador, que eu acho que vai funcionar também, né? É, ele deixa um glow bem bonito na pele mesmo, gente, ó. Ó, gente, é essa máscara de cílios aqui que eu usei. Vou mostrar ela mais de pertinho pra vocês. E essa daqui é a bancadinha, gente, que pra quem vem aqui pro shopping, ó, pode super usar os produtos e testar. Aí você fica aqui, ó, no espelhinho, super plena, se maquiando. E as meninas aqui são super atenciosas. Elas pegam os produtos pra você testar. E eu amei aqui com vocês. Mas aqui dá pra você provar todos os produtos e ver se você realmente gosta, né? Porque querendo ou não, Dior é uma marca cara, né? Então não dá pra você, tipo assim, comprar sem você gostar realmente, né? Mas, ó, esses batons aqui, ó, que ela me mostrou também, que são da coleção nova da Dior, se chama Ultra Rouge, que é dessa campanha aqui, ó. E que tem várias e várias cores, ó. Tem vermelho, tem mais coralzinho, tem esse pink aqui que eu usei, que é quase do tom do meu batom que eu tô usando. E tem esse mais nude aqui também, que ele... Qualquer batom desse tá saindo por 37 dólares, tá? Ó, gente, aqui também tem essas paletinhas da Atelier Paris. Essas aqui tá sem preço, R$39,95, né? A mocinha aqui tá me explicando que essa daqui da Atelier Paris, essas paletas, tá por R$39,95.
tem alguns esmaltes também da Dior por R$28,95. E aqui também, gente, tem Criolan, tá? Essa paletona aqui super famosa de corretivos tá por R$123,96, tá? Lembrando, gente, que pra quem maquia, ela é bem válida, tá? Porque além da cobertura dela ser excelente, também tem vários e vários tons, tá? Ó, tem essas daqui também, que são os corretivos coloridos, que tá por R$59,95. Tem Nars aqui também, ó. Essa máscara de cílios da Clímax, que tá por R$49,95. Essa daqui é super lançamento, viu, gente? Corretivo que é super famoso também da marca, que tá por R$38,95. Tem várias tonalidades, ó. Tem o fixador em spray da marca da Criolan por $74, olha. Tem primer. Aqui tem bases da Atelier por R$39,95. Aqui também tem alguns glitters, pigmentos, né? Eu acho que é glitters, que parece ser bem soltinhos, que tá por R$24,95. E também aqui tem press kit, gente. Olha que coisa mais linda esse daqui da Benefit. Ele tá por $99, tá? Que me parece que é um blush, batom e uma máscara de cílios e um pincelzinho, tá? Delineador da Atelier Paris por R$27,95. Olha essa seção, que coisa mais linda. Essas paletas de glitters, olha cada cor fantástica, gente. Olha essa cor aqui, ó. Essa daqui, ela tá saindo por R$8,50, ó. Tem essa também, que parece que os espaços dela são maiores, que também tá por R$8,50, mas também tem várias cores lindas. Esse coral aqui, ó, tá lindo esse laranjadinho. Tem cílios também da Miss Rosé por $1,95. Também tem esses glitters que é soltos, né? Que esse daqui é da Miss Rosé também, ó. Tem de várias cores. Que tá por R$4,50. Um pincelzinho também da Miss Rosé, que tá por R$7,50. Lencinho demaquilante, ó, que tá por R$3,95. Essas paletonas que tem muitas cores, ela tá saindo por R$25,95. Ó, tem de vários e vários modelinhos. Essa tá por R$26,50. Essa aqui tem glitter, máscara de cílios, pincel, blushes, ó. Tá tudo bem explicadinho aqui. Essa daqui. E tá por R$34,95. Aqui também tem uma linha completa da Ruby Rose, gente. Eu nem preciso falar nada, né? Que vocês já sabem que eu amo. Tem essas paletinhas aqui de corretivos, R$8,95. Tem esses corretivos coloridos por R$4,50. Tem uma grande variedade em batons líquidos mates também por R$3,95. Tem o fixador por R$5,50. Os lançamentos das máscaras de cílios, que tá super bombando, que tá por R$5,50. O meu quarteto de sobrancelhas favorito, que tá por R$3,65. Aqui tem algumas paletinhas, ó, de contorno, iluminador por R$9,95. Aqui tem algumas paletas de sombra R$7,50, essas maiores por R$12,50, esses iluminadores mais pastosinhos, que é lançamento também da marca, por R$3,50. E essas daqui são as máscaras que são as antigas dessas daqui, né? Essas daqui tá por R$5,50. Aqui, gente, tem o que eu falei da nostalgia. E quando eu comprei minhas primeiras maquiagens, foi da Miss Rosé, foi aqui no shopping mesmo, quando eu comecei a maquiar profissionalmente. E ela tá saindo por R$5,95. Essas aqui são BB Cream.
Tem a base também, que na época não tinha. Eu não lembro se tinha, na verdade. Que foi há quase 5 anos atrás, mais ou menos. Essas aqui tá saindo por R$4,95 a base, tá? Tem de várias e várias tonalidades. Aqui tem algumas paletinhas. Por exemplo, essa daqui tá por R$6,95. Essa maior aqui tá por R$8,50. Aqui tem uma paletinha de blushes também, ó, R$7,50. E aqui tem paletas maiores, ó, com tonalidades com mais variedades, por R$10,95. Aqui também tem uma paletona de pó, que tá por R$9,95. Essa daqui também, ó, que é maior, né? Na verdade, tem mais cores que essa. Essa daqui tá por R$3,95 também. Aqui tem algumas sombras soltas. Essa daqui é de uma marca que eu também não conheço, que é dessa marca aqui, ó, Year Art. Tem várias cores, azuis, amarelo. Deixa eu ver a pigmentação. Ah, é, não é tão pigmentado, né? Mas tem iluminadores também da Miss Rosé, olha que lindos. Esses aqui tá por R$4,50. E agora chegamos na parte dos batons da Miss Rosé, ó, com várias e várias cores. R$2,95 cada batom, ó. Tem nude, tem rosa, tem vermelho. É muita, muita cor mesmo, gente. Olha que coisa mais linda esse batom em bala, R$8,50, da Miss Rosé, que é super, chama muito ouro, né? Que tem um tom dourado, né? Brilhante, lindo. Tem também essa vibe, parecendo até mesmo aquelas sombras líquidas da Estila, né? Mas essa daqui é da Miss Rosé, que tá por R$10,95. Tem uma linha completa, gente, na verdade. Tem até máscara de cílios por R$10,95.